A erosão que atinge o corredor do Rio da Madre, que pertence ao município de Laguna, tem preocupado quem passa pelo local. É preciso ficar atento, pois a estrada está ficando cada vez mais estreita. A situação começou a piorar com as fortes chuvas no mês de maio deste ano. Foi uma chuva também parecida com aquilo que aconteceu em 74, né? É onde veio afetar fortemente aquilo ali. E também, até porque não tinha uma grande contenção de pedras. O secretário de Obras e Planejamento de Laguna informou que o trabalho de recuperação do local já iniciou. Caminhões de areia foram colocados às margens do rio para impedir a erosão. Após o aterro, será realizado um enroncamento do rio, criando um muro de pedras, o que, segundo o secretário, resolverá o problema. A gente vai começar, provavelmente lá para segunda, terça-feira que vem, a colocação de 18 mil metros cúbicos de pedras para que fique compactada aquela costa do rio. Vai resolver o problema daquela estrada, que vai dar condições de trafegabilidade de veículo naquela região. Enquanto a obra não é finalizada, é preciso cuidado por parte dos motoristas nos dois sentidos da estrada. Todos os motoristas procurar ao lado esquerdo quem vai daqui, saindo da balsa, sempre procurar a margem esquerda, e quem vem da Madre para cá, do lado direito. Porque hoje o que estamos trabalhando é com material de entulho, de areia. Assim que entre o material compactado de pedra, aí vai dar mais sustentação e firmeza para evitar algum tipo de acidente naquele trecho.